Tá. Agora é papai, responsabilidade, né? Cito. Inclusive, fizeram análise de você no seu Nossa. Chá Revelação aqui. Não, têm... fizeram análise ótima, né? Tipo, é. as pessoas da internet analisaram. Ele não, não ficou feliz! É. Olha a reação dele, da zoom na cara dele. É o poste mijando <laughs> no cachorro, né, cara? Pelo amor, né? Essa acho que foi a única vez que eu fui bem arrogante mesmo na internet. Eu tava Como que foi esse episódio puto. pra você? Ah, cara, tá tava muito puto, né? Foi assim, eu, eu gravei, eu, eu pedi para meus familiares gravarem o Chá Revelação. Uh, e eu tava crente que era menino. Porque assim, eu falei, eu não vou analisar ninguém. Porque eu não quero spoiler. Então eu falei, ninguém fala comigo. Só que não tem como, né? Você dá umas, umas controladas. eu falei, eu não vou falar com ninguém, mas eu vou observar o contexto. Aí eu falei, ah, tem mais objeto azul na mesa. E isso foi de propósito, os desgraçados fizeram. Falei, tem mais objeto azul. Eles brincaram com você, ali tá? é, Eles colocaram o um boneco do Batman. Eu sou fanático pelo Batman. Eu falei, cara, tá estranho isso daí. É estranho. Colocaram o nome, que ia ser é Vitório, né? Se fosse menino. E Laura, menina, que, é, que é a Laura. Colocaram a Vitório em cima e Laura embaixo, bem menorzinho. Falei, ah, não, tá muito estranho isso daí, cara. Tá muito na cara, velho. Deixaram com sua cabeça. Aí eu ainda falei assim, né? Pro pessoal, falei assim, de duas uma, ou vocês estão me trollando muito e é menina ou só pode ser menino, porque cara, é, é óbvio, né, vai ser o quê? O terceiro opção é o quê? É animal. Não, é um javali, né? Porra. Pelo amor de Deus, é homem é menino ou é menina? Aí ó, maior canal de linguagem operada do mundo faz esse tipo de análise. Ou é menino, ou é menina. Prevejo aqui. Eu não vou errar. Mas eu peguei e falei, cara, beleza, tal. E a, Letícia, e a Letícia no dia se vestiu de azul também, porque ela tava crente que era menino. Ela, ai, ah, é porque eu sentei na almofada, veio o garfo. Eu falei, porra não funciona. É lógico, né? Eu, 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 eu comprei sentei... 20 vestidos, veio o Gaião. É. Na, na primeira ah. gravidez eu sentei três vezes na almofada aí, cada é. vez veio um. Teve um que apareceu até uma faca. Eu falei, nossa senhora. <laughs> Nada nem a colher o garfo na faca. Eu falei, Já nossa, mãe. O, o Dexter, né? É. <laughs> Mas aí, cara, eu falei assim: eu falei, mano, é menino. É menino. Tanto é que a minha expressão na hora é surpresa assim. É muita surpresa mesmo. Tá? Eu olhei pra Letícia assim. E a Letícia ah, pulando. Mas vamos lá. A minha reação foi surpresa. Porque eu tinha certeza que era menino. Na sequência, a felicidade. Aí beleza. Eu falei, mano, vou postar aqui, mas. Nem tu sabe, você tá postando um negócio automático. E no fim foi você que postou. Então, e aí? É. Ele e você acha que, ah. né? Você ia postar. Senão... Não, aí eu posto, dá um tempo, vai parar em blogs lá, de fofoca e tal. E a galera foi muito respeitosa, o pessoal dos blogs. É bacana falar isso, né? É... Até onde eu vi nas legendas, eles não estavam criando a treta. Estavam reproduzindo ela, mas não estavam criando ela. Tipo, olha que legal, que vem a Laurinha do Vitor, com muita felicidade. a galera. Cara, eu olhei assim, eu... ah, que bonito tal. O pessoal repostou, eu vi o primeiro comentário lá. Nossa! A cara dele, isso aí não é felicidade genuína, como ele diz, credo. Certeza que era um daqueles caras que queria ter homem, não sei o quê, e tipo mil curtidas. Eu falei, oi, tudo bom? Vamos lembrar que é o Britto preto fazia o maior do mundo aqui do Brasil. Falei, cara, calma aí, velho. Eu falei, não, peraí. Aí a galera assim nessa pilha, tal, não, é isso aí mesmo. Ele não gostava, a gente me mandando direct. Não, porque você tá reforçando ideias patriarcais, porque não gostou de ter filho. Eu falei, não, agora eu preciso me manifestar. Aí eu fui lá, fiz uma análise minha. Olha o cúmulo do absurdo. Isso é tipo Rick and Morty, tá ligado? Eu tive que me analisar pra provar <laughs> que eu tava feliz por ter tido filha. Que absurdo, mano. Não, isso é muito um Black Mirror, Olha né? Olha essa trend. É Black Mirror. É, é Black Mirror. Isso, isso. Não é? isso total. Não, total. cara. Aí eu peguei fiz a minha análise. Puto. Aí fui lá e comentei assim, né? Eu é, não lembro aqui. Tipo assim, Pessoal, vamos lá. Vocês acham mesmo que eu, eu, Metaforando, se eu tivesse ficado bravo, vocês acham que eu ia postar vídeo da minha reação? No seu Instagram? No meu Instagram. No meu, eu, eu, eu. É, eu ia gerar prova contra mim, né? Ai, meu Deus. Aí eu falei assim, pessoal... Aí dessa eu fui arrogante mesmo. Não precisa ter falado mais ali. Sobre efeito de emoção, acabei falando. Eu falei assim, pessoal, vamos lembrar quem é o perito e quem é o pessoal que assiste o vídeo, comenta, tá? Só lembrar assim que aí vai ficar legal. Isso não precisa ter falado. Mas eu tava muito puto, cara. Porque, tipo, a pessoa... A pessoa duas audácias, A pessoa que é falar que eu não, falar que eu não gostei da minha filha não é, a pessoa fala falar assim, tipo assim Nossa parece que ele não ficou tão feliz assim é uma coisa agora a pessoa vem me dar bronca porque para sua que reação ela alucinou Olha, entendo, então, se prepara para paternidade tá se você pretende aí mostrar um pouco do teu dia a dia não, como passa <laughs> se, <laughs> se prepara porque daí você vai não. ver o que, que são os juízes é. de maternidade e paternidade e? na internet eu, eu já fui, muito com isso eu né? já fui condenado e preso, a também Ai, porque quando a Azul falou parto domiciliar humanizado ah, oh. sério, a galera, falou isso? Encheu o saco. Encheu o saco, não.